poderiam me ver? Trouxemos notícias, Rei Dário. E a sua posição é precária. E aqui na nossa Babilônia já não o respeitam mais. Preferem outro homem do que... Isso é verdade? É sim. Puxa vida. Paramos e pensamos numa solução. Só basta assinar aqui com a sua mão. É uma lei que determina exatamente o que fazer. A ninguém além do nosso rei irão obedecer. Entendi. Eu quero entender só mais uma vez. A lei que assinei para mudar as leis. O rei é soberano, sempre deve ser assim. Ninguém mais tem mais poderes, ninguém mais além de mim. Sim! E quem não fizer? Se não obedecerem, seja lá quem for, nós o jogaremos na cova dos leões. Ah, sim! Bom, eu acho que está de bom tamanho. Muito bem, então bom trabalho, homens. O rei aprovou esta lei fatal. Pobre Daniel ficará tão mal. Todo o povo da Babilônia ficou sabendo da nova lei, inclusive Daniel. Mas Daniel também conhecia a lei de Deus. E a lei de Deus dizia que ele só devia orar a Deus.